E também veio a Tinkerbell, a Moranguinho na Cidade Grande, o Mickey, a Minnie, a Dora Aventureira, a Flora do Clube das Winx, a Casa Mágica da Gabi, e veio as Aventuras de Rock'n'Bulick, Moranguinho na Cidade Grande, Whisper, Ben 10, Surf Park, Peixonauta, o Dendes World do Roblox, o canal Discover Kids, Meu Amigãozão, Batata Brinquedos, Angry Birds, veio o Angry Birds e veio o Torande do Super Mario Bros, o Pato Donald do Mickey Mouse, o Sapo da Galinha Pitadinha, o Sonic, o Spike de My Little Pony e a negócio do Angry Birds, que é é um negócio que estica o pássaro, que eu esqueci o nome. E o Jet do Super Wings, Bob Esponja, Doc, Bebê Mais. E veio o Luigi do Super Mario Bros, o Mickey Mouse, a Macho e o Urso, a Coach Brinquedos, a Polly Pocket, a Flora do Clube das Winx, os amigos do Doc e o Talking Tom Gold One, o Show da Luna, a Isa da Dora Aventureira, a Mariana da Galinha Pitadinha, o Spike de My Little Pony, o Grilo Feliz e o Baby Bush, o Discover Kids e as canções do Zoo, o spin-off de A Fazenda do Zenon e a Mariana, a Júlia e o Pedro da Galinha Pitadinha e a Dona Aranha da Galinha Pitadinha, o Benny da Galinha Pitadinha, o Benny da Dora Aventureira, quer dizer, a Pink Pie do My Little Pony, o Peixonauta, o Teleco e Teco, o Crocodilo do Bebê Mais, a Peppa Pig, a Baby Brink, Talking Tom de Friends, e veio o Paul e o Bacaninha do Grilo Feliz, a Baratinha da Galinha Pitadinha, o Pintinho Amarelinho da Galinha Pitadinha e o Spike de My Little Pony andando na bicicleta. É tudo isso, Cartucho? Sim. Vamos, agora a gente vai entrar pro ônibus. Pronto. Agora, pronto, chegamos. Agora, vamos entrar. Que tal a gente fazer o barulho na praça? Uma ótima ideia. Quem vai fazer o barulho na praça vai ser os personagens bagunceiros. Eu vou fazer o barulho na praça. Eu vou tocar a minha corneta. Vou tocar a minha corneta. Vou tocar minha corneta. Vou tocar minha corneta. Ei! Quem gritou? Foi esse crocodilo aqui. Ei, quem tá fazendo barulho aqui na minha praça? Foi o Draibones. O quê? Não acredito! Draibones, por que você fez isso? Ah, não, olha isso aqui. Que tal fazendo barulho? Acho que vai ser a mexilha. Vou tocar minha guitarra. Não, minha guitarra é roxa. Peraí. Mexia chorando que eu tô desse jeito. Tô rico? Você? Acho que sim. Acho que eu vou tocar bateria.
Ei, que barulho é esse aqui na minha praça? Ah, foi Zurigo. Eu não, mentira. É você que tá mentindo. Não. Calma. Vocês estão fazendo barulho igual o barulho da praça. Sim, o Patati Patatá fez aquele barulho na praça. E o moço deles brigou. Agora vou brigar com vocês. Ah, não. A gente se deu mal. Não acredito. Vocês estão fazendo barulho na praça, tocando instrumentos. Isso tá me deixando me incomodando. Não. Cara, fora daqui! Essa não, a gente se deu mal. Já sei, vou tocar meu violino bonitinho namorando. Bruno!